each person must seek their own way. In the search of peace and balance, you don't settle for living half a life. Meu nome é Samantha Bullock, eu sou a ex-tenista número 1 do Brasil. Nós ganhamos medalha de prata no Parapanama em 2007 e jogamos 3 mundiais representando o Brasil. Hoje eu trabalho para o Comitê Paralímpico Internacional e eu sou uma Proud Paralympian Leader, onde a gente viaja o mundo dividindo os valores do movimento paralímpico. Quando eu terminei como tenista, quando eu me aposentei, eu resolvi resgatar a minha paixão pela moda e começar a modelar novamente. Hoje eu sou uma embaixadora do Fashion Inclusivo. Nós já participamos de London Fashion Week, Dubai Fashion Week, Nova York Fashion Week, entre tantos outros desfiles pelo mundo. Ingressando na moda, eu vi a dificuldade que a pessoa com deficiência tem para achar roupas que sejam adequadas para ela, principalmente para a posição de sentado. Em função disso, eu resolvi lançar a minha marca, Samantha Bullock. Hoje é um online shop, é uma loja somente virtual. E a gente trabalha fazendo colaborações com diferentes designers e colocando a sementinha da inclusão dentro de cada marca. E são roupas que são inclusivas e sustentáveis. O nosso foco é no conforto, na inclusão, representação e principalmente na sustentabilidade. Enxergamos a Casa Hunter como um grande colaborador. Sabemos hoje em dia que várias das pessoas que têm doenças raras também são acometidas de algum tipo de deficiência. E estamos trabalhando junto na inclusão dessa pessoa na sociedade. Nós, da SB, desejamos a vocês muita força aos raros nessa luta por dignidade. E agradecemos à senadora Mara Gabrilli e ao secretário da pessoa com deficiência, Dr. Cato, que continue nessa luta, fazendo com que se cumpra a Constituição e que a gente tenha os nossos direitos respeitados. Boa sorte a todos os raros do Brasil. Continuamos juntos nessa jornada. Each person must seek their own way. In the search of peace and balance, you don't settle for